Bem-vinda, meu irmão, minha irmã, para a nossa oração da manhã, Liturgia das Horas do Apocalipse. Nós estamos agora nas Laudes, começando bem o dia com as Laudes. Paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia espiritual da sua igreja doméstica e também da Liturgia das Horas. Vamos ver então como é que nós estamos de som para a gente poder começar as orações. Já está avisado aí em todos os grupos, você precisa se inscrever nos nossos grupos para você receber as notificações, né? Tem gente que ainda não é inscrito nem no Telegram, nem lá no WhatsApp, nem no Signal. Então, precisa procurar ali se inscrever com a gente para que a gente possa. Se você não tem esses links, de repente você não sabe como faz, não dá para colocar aqui agora, escreve um e-mail assim, capeladasagradaface@gmail.com. capeladasagradaface@gmail.com e fala assim: eu quero me inscrever no WhatsApp, né? E aí a gente manda para você, ou quero me inscrever nos grupos. Põe em letra grande, maiúscula, para chamar a atenção: quero me inscrever nos grupos. A gente manda o link para vocês aí também. Ou assim, mais tarde, 6 horas da tarde, se vocês pedirem, a gente pode colocar os links para vocês aí, para vocês poderem participar, tá bom? Então seja bem-vindo, seja bem-vinda. Paróquia Sagrada Face de Tours, vamos iniciar nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua mãe, a Virgem Maria, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos na batalha, sede a nossa defesa contra as maldades e as ciladas do diabo. Que Deus o repreenda, pedimos humildemente. E vós, príncipe das hostes celestiais, no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para a destruição das almas. Amém. São Miguel, São Gabriel e São Rafael, combatei os demônios e inutilizai os seus esforços. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, porque a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Adoração à Sagrada Face. Que Jesus seja bendito. Que Jesus seja grandíssimo. Bendita seja a Sagrada Face de Jesus. Bendita seja a Sagrada Face de Bendita seja a Sagrada Face de Jesus. Na majestade e beleza de suas feições celestiais. Bendita seja a Sagrada Face de Jesus, na majestade e beleza de suas feições celestiais. Bendita seja a Sagrada Face em todas as palavras que saem da sua divina boca. Bendita seja a Sagrada Face em todas as palavras que saem da sua divina boca. Bendita seja a Sagrada Face em todos os olhares que escaparam de seus adoráveis olhos. Bendita seja a Sagrada Face em todos os olhares que escaparam de seus adoráveis olhos. Abençoada seja a Sagrada Face na transfiguração no Tabor. Abençoada seja a Sagrada Face na transfiguração no Tabor. Bendita seja a Sagrada Face nas fadigas do seu apostolado. Bendita seja a Sagrada Face no suor de sua agonia. Bendita seja a Sagrada Face no suor de sua agonia. Bendita seja a Sagrada Face nas humilhações de sua paixão. Bendita seja a Sagrada Face nas humilhações de sua paixão. Bendita seja a Sagrada Face nas tristezas da morte. Bendita seja a Sagrada Face nas tristezas da morte. Bendita seja a Sagrada Face no brilho da ressurreição. Bendita seja a Sagrada Face no brilho da ressurreição. Bendita seja a Sagrada Face nos esplendores da luz eterna. Bendita seja a Sagrada Face nos esplendores da luz eterna.
novena perpétua do Sagrado Coração. Meu Sagrado Coração de Jesus, minha confiança e esperança, vós sabeis de tudo, ó Pai, Senhor do Universo, vós sois o Rei dos Reis, vós que fizestes o cego ver, o paralítico andar, o morto voltar a viver, o leproso sarar, vós que vedes minhas angústias, minhas lágrimas, bem sabeis, Divino Coração de Jesus, como preciso alcançar de vós esta graça, peças graças que você precisa do Senhor, com muita fé e muita confiança em Jesus. A minha conversa convosco me dá ânimo e alegria para viver. Só de vós espero com fé e confiança. Fazei, Sagrado Coração de Jesus, que antes de terminar esta conversa, dentro de 9 dias, alcance essa tão linda graça. Iluminai meus passos, Sagrado Coração de Jesus, assim como esta vela está iluminando e testemunhando a nossa conversa. Sagrado Coração de Jesus, tenho total confiança em vós, e cada dia que passa aumenta a minha fé e meu amor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra, oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Consagração, renovação diária, eu, infiel pecador, renovo e ratifico hoje nas vossas mãos as promessas do meu batismo. Renuncio para sempre a Satanás, suas pompas e suas obras, e dou-me inteiramente a Jesus Cristo, a sabedoria encarnada, para o seguir levando a minha cruz todos os dias da minha vida. E para lhe ser mais fiel do que até agora tenho sido, escolho-vos hoje, ó Maria, na presença de toda a corte celeste, por minha mãe e senhora, entrego-vos e consagro-vos na qualidade de escravo o meu corpo e a minha alma, os meus bens interiores e exteriores,
E o próprio valor das minhas boas obras, passadas, presentes e futuras, deixando-vos pleno e inteiro direito de dispor de mim e de tudo que me pertence, sem exceção alguma, segundo o vosso agrado, e para a maior glória de Deus no tempo e na eternidade. Amém. Invitatório. Abri, Senhor, meus lábios para bem dizer o vosso santo nome. Purificai meu coração de todos os pensamentos vãos, desordenados e estranhos. Iluminai meu entendimento e inflamai minha vontade, para que possa rezar digna, atenta e devotamente este ofício e mereça ser atendido na presença da vossa divina majestade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Abri meus lábios, ó Senhor, e minha boca anunciará vosso louvor. Salmo 94. Vinde, alegremos-nos no Senhor, cantemos a honra de Deus, Salvador nosso. Celebremos seus louvores e cantemos cânticos para a sua glória. Porque o Senhor é o grande Deus, o grande Rei, que é sobre todos os deuses. Na sua mão está a terra e em toda a sua extensão, e a ele pertencem os altos montes. Porque seu é o mar e ele mesmo o fez, e as suas mãos foram as que formaram a seca terra. Vinde, adoremo-lo, prostremos e choremos diante do Senhor que nos criou, porque Ele é o Senhor nosso Deus e nosso seu povo, que Ele sustenta nas suas pastagens, as suas ovelhas que Ele conduz pela sua mão. Ouçam hoje a sua voz. Não endureçais o vosso coração, como aconteceu no tempo da murmuração, que despertou a minha ira, e no dia da tentação no deserto, onde vossos pais me provocaram, apesar de terem sido testemunhas das minhas obras. 40 anos estive irado contra essa gente e dizia: o coração deste povo anda sempre extraviado. Eles não conheceram meus caminhos. E por isso jurei que eles não entrariam no descanso prometido. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória no princípio, agora e sempre. Amém. Muito bom. 5 de maio, dia de São Pio V, Papa. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória no princípio, agora e sempre. Amém. Ó noite, ó trevo, ó nuvens, não mais fiqueis aqui. Já surge a doce aurora, o Cristo vem partir. Partiu-se o véu da terra, rompido por um raio. As coisas tomam cores, já voltam do desmaio. A ti só suplicamos, em nosso pranto ou choro, escuta, ó Cristo, a prece, atende o nosso coro. Aos fogos da vaidade o teu clarão desfaz. Estrela da manhã, quão doce é a tua paz. A glória seja ao Pai, ao Filho seu também, ao Espírito igualmente, agora e sempre. Amém. Antífona. Em Deus esperarei e não temerei. Salmo 55, versículos 11 a 13. Em Deus louvarei sua palavra, eu louvarei no Senhor sua correção. Em Deus esperarei e não temerei o que me fará o homem. Em mim, ó Deus, estão teus desejos, e eu te retribuirei louvores, porque tu livraste a minha alma da morte e os meus pés da queda, a fim de que eu possa te agradar, ó Deus, na luz dos vivos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em Deus esperarei e não temerei. Em Deus esperaremos e não temeremos o que os homens podem fazer contra nós, porque não temos que temer aqueles que podem matar o nosso corpo, e sim aqueles que podem matar a nossa alma. Aí sim é o grande inimigo que pode arrastar a nossa alma para o inferno. E nós, então, ouvindo a voz do Senhor, o chamado do Senhor no nosso coração, estamos todos aqui na família Sagrada Face Tours, paróquia Sagrada Face Tours, todos os dias, rezando ao vivo 5 vezes por dia, aqueles que podem, claro, 6 da manhã, depois ao meio-dia, 2:50, e depois também, então, às 6 da tarde e às... Caiu o aplicativo, nós estamos com um problema com o aplicativo aqui da TV Nossa Senhora de Fátima, então coloca de novo, ontem já tinha caído, eu atualizei o aplicativo, mas infelizmente está naquela fase que ele começa a cair de novo, eles não acertaram lá. Aí eu atualizei ontem, mas deu problema, simplesmente caiu de novo. E é gozado que é sempre nesse horário da manhã que cai, viu? É o horário que tem bastante gente, esse horário da manhã é o horário que cai. Então é assim, aquelas coisas que
É complicado, gente. Trabalhar para o Senhor, aí a gente tá aí, tem que batalhar e enfrentar essas dificuldades. Vai se preparando aí, porque dificuldade é o que mais tem, né? Então, dizia eu o seguinte: nós então não devemos temer as pessoas que podem matar o nosso corpo, mas sim as que podem matar a nossa alma. Nós também devemos aceitar a correção do Senhor. Nós que sentimos no nosso coração o chamado de Deus para que nós então façamos a obra dele acontecer na nossa vida e na nossa casa, na nossa igreja doméstica. E nós levemos a Santa Igreja à frente, foi o pedido do Senhor, é o que nós estamos fazendo em vários lugares do Brasil, também no mundo. A igreja doméstica se espalha. Infelizmente, algumas pessoas ainda, ou por ignorância ou má fé, né, basta saber, ainda dizem, combatem, né? Entram com comentários na TV Nacional de Fátima. Ah, igreja doméstica, inventaram mais uma? Não, nós não inventamos mais uma. A igreja nasceu na igreja doméstica. A Santa Igreja nasceu nas casas. Nasceu nas casas dos fiéis. Então os apóstolos iam de casa em casa fazendo a celebração da missa. E nós então continuamos. E quando não tinha apóstolo para fazer celebração, bom, eles faziam celebração da palavra, com certeza, porque não tinha apóstolo, tanto apóstolo para tantos, né, fiéis, né? E quando os japoneses ficaram 300 anos sem padre, e quando na Revolução Francesa os padres morreram, foram, ou foram mortos, ou fugiram, ou então apostataram e se uniram a Robespierre e aceitaram o culto do Deus Sol. São momentos históricos, sem contar os outros tantos, hoje mesmo. São vários países que nós temos aí que são muçulmanos, que a minoria cristã está sendo arrasada, não é de hoje. Claro que nessa altura do campeonato é fácil ver que nas últimas décadas o primeiro que é morto é o padre, ou ele foge, e aí então, ou vai preso também, né? E o resultado da história é, os fiéis ficam com Cristo, mas o Senhor não nos abandona. Então a igreja doméstica existe, continua em frente, nós continuamos em frente, na verdade, voltando ao início. Não mais nos templos suntuosos, bonitos, que os nossos antepassados construíram, mas com muita fé. Eles ficaram com os templos e nós ficamos com a fé. Isso nos diz Santo Atanásio, na carta que ele manda aos fiéis naquela época, mas que vale para a nossa época também. Tá certo, na divisão eles ficaram com os templos, para eles era mais importante, para nós o mais importante é a fé. E fé você tem num templo banhado de ouro, fé você pode ter numa choupana, numa cabana, você pode ter numa prisão, você pode ter em qualquer lugar, porque a fé está no coração, não depende do lugar que nós estamos. E pode, claro, com certeza, também ter muita fé na sua igreja doméstica. Então, meus irmãos e minhas irmãs, nós somos chamados a não temer os nossos inimigos, que começam com os demônios e terminam com os homens que nos cercam, inclusive os poderosos aí que estão para perseguir a igreja verdadeira, e já fazem aí os seus estragos, né? E já estão fazendo estrago, mas nós estamos aqui sem medo, porque o Senhor é por nós. E como diz o salmista, se Deus é por nós, quem é que será contra nós? Bom, pode até ser contra, mas efetivamente alcançar resultado não alcança, porque o Senhor não permite. Então continuemos firmes na fé, com confiança em nosso Senhor, com essa grande missão. Essa é a missão da sua vida, essa é a coisa mais importante que já aconteceu na sua vida. Foi por isso que você nasceu, você entende? Você nasceu para levar a Santa Igreja do Senhor na sua igreja doméstica até o final desses tempos, que são os últimos, são os tempos do Apocalipse. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então nós tomamos o terceiro livro de Reis, capítulo 6. Dessa vez, o versículo 1 a 4, depois 19 a 29. Vai dar sequência, então, da passagem. Foi assim, pois, que aos 480 anos da saída dos filhos de Israel da terra do Egito, no quarto ano do reinado de Salomão sobre Israel, no mês de Zio, que é o segundo mês, se começou a edificar a casa para o Senhor. A casa, porém, que Salomão edificou em honra do Senhor, tinha 60 côvados de comprido e 20 côvados de largo e 30 côvados de alto. E havia um pórtico diante do templo de 20 côvados de comprido, conforme a medida da largura do templo. E tinha 10 côvados de largo ante a face do templo. E fez no templo janelas oblíquas. Fez mesmo assim o oráculo, no meio do templo, na parte mais interior, para pôr nele a arca da aliança do Senhor. O oráculo, porém, tinha 20 côvados de comprimento, 20 côvados de largo e 20 côvados de alto, e ele o cobriu e vestiu de puríssimo ouro, e também o altar cobriu de cedro. Cobriu outro sim de puríssimo ouro a parte do templo que ficava diante do oráculo,
e pregou as chapas com pregos de ouro. E não havia nada no templo que não fosse coberto de ouro. Cobriu também de ouro todo o altar que estava diante do oráculo, e pôs no oráculo dois querubins de pau de oliveira, que tinham 10 côvados de altura. Uma das asas de um querubim tinha 5 côvados, e a outra também tinha 5 côvados. Assim ele tinha 10 côvados, desde a extremidade de uma das asas até a extremidade da outra. O segundo querubim tinha também 10 côvados, com as mesmas dimensões, e a obra de ambos era a mesma, isto é, o primeiro querubim tinha 10 côvados de altura, e o segundo da mesma sorte, 10. E ele pôs os querubins no meio do templo interior, e os querubins tinham suas asas estendidas, de maneira que uma das asas do primeiro querubim tocava numa das paredes, e a asa do segundo querubim tocava na outra parede, e as segundas asas vinham se ajuntar no meio do templo. Cobriu também de ouro os querubins, e ornou as paredes do templo em roda com várias molduras e relevos, aonde se viam querubins e palmas e diversas figuras que pareciam saltar e azir da parede. Palavra do Senhor, graças a Deus. Professor Emílio, por que é que está essa passagem descritiva? Aliás, eu até diminuí justamente porque ela é bem descritiva mesmo de tudo que tinha no tempo de Salomão. Por que que o senhor coloca isso daqui? O senhor escolhe isso logo cedo? Está na Bíblia de todo mundo. Tinha imagens dentro do templo de Deus. Está na Bíblia de todos. Que ele liturgia das horas, mas na Bíblia de todo mundo está escrita a mesma coisa. Tem até figura de homem que foi tirado da Bíblia dos evangélicos e das Bíblias nossas atuais para não ofender os evangélicos a partir da década de 60, os protestantes. Então, meus irmãos e minhas irmãs, o Senhor nosso Deus, é claro que ele não é idólatra. Claro que não. Nós, então, os homens idolatram deuses, nós adoramos a Deus. Agora, não é possível ao Deus do universo idolatrar. Idólatra, idólatra o quê? Nada. E é justamente por isso, como o Senhor não é idólatra, ele é o nosso Deus, ele mandou fazer imagens, ele inspirou o rei Salomão, ele já tinha mandado fazer as imagens dos dois anjos em cima da Arca da Aliança, ele mandou. Agora, eu imagino a cena, você entra no templo, dentro do templo, dois anjos enormes, um colocando a asa tocando a parede, o outro do outro lado tocando a outra parede, as asas do meio deles, uma se juntando com a outra, as pessoas passando por baixo, maravilhoso. Tudo coberto de ouro, mas isso nem é o caso. É maravilhoso você passar por baixo dessas imagens. E tinha imagens e figuras também no templo. No templo lá atrás, no templo do rei Salomão, como é que essas pessoas continuam acusando a gente de idolatria? Que palhaçada! Mas que ignorância bíblica ou que má fé bíblica, um dos dois, porque não pega a Bíblia justamente em latim original, a Vulgata? Ou então por que que não pega e vai estudar em latim? Ou então por que não pega a Bíblia do século XVIII do padre Antônio Figueiredo e estuda, para antes de falar bobagem, bater com a Bíblia deles, para ver o que realmente é a tradução, e não precisa acreditar no padre Antônio, bate uma tradução com a outra, com a Vulgata em latim, que vai ver que está certinho. Então, meus irmãos e minhas irmãs, não aceitemos mais esse negócio de ser idólatra, porque eles vão bater na ideia para ver se o católico afrouxa na fé, e na primeira coisa que tiver na igreja, acaba saindo veneno, vai se desenvolvendo no coração, e na primeira coisa que der uma discussão, algum dissabor, a pessoa sai e acaba na igreja deles. A intenção deles é essa. Mas nós não fazemos isso, nós sabemos que não tem nada a ver, foi o Senhor. Própria Nossa Senhora disse que uma das ofensas a ela são as ofensas que fazem as imagens. Não tem nada a ver. O Senhor mandou fazer imagens. O próprio Deus. E a gente só e tão simplesmente obedece à vontade do Senhor e continua com a mesma tradição que começou com quem? Com o nosso Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Antífona do cântico evangélico, bendito seja o Senhor Deus de Israel. Cântico evangélico benedictus. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque visitou e fez a redenção de seu povo, e porque nos suscitou um Salvador poderoso na casa de seu servo Davi, segundo o que ele tinha prometido pela boca dos seus santos profetas, que viveram nos séculos passados, que nos havia de livrar de nossos inimigos e das mãos de todos que nos tivessem ódio, para exercitar a sua misericórdia a favor de nossos pais e lembrar-se do seu santo pacto, segundo o juramento que ele fez a nosso pai Abraão, de que ele nos faria esta graça, para que, livres das mãos de nossos inimigos, o sirvamos sem temor, em santidade e justiça diante dele, por todos os dias da nossa vida.
Tu, menino, tu serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás ante a face do Senhor a preparar os seus caminhos, para dar a seu povo conhecimento da salvação e para que receba o perdão de seus pecados, pela profunda misericórdia do nosso Deus, com que lá do alto nos enviou a visita desse sol nascente, para iluminar os que vivem assentados nas trevas e na sombra da morte, e para dirigir os nossos passos no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, preces. Oremos, irmãos e irmãs, pedindo as graças que nós precisamos do Senhor e digamos: Senhor, escutai a nossa prece. Por todos que nos pedem orações e por todas as intenções das caixinhas de oração, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pelas intenções da família Sagrada Face, pelas intenções de todos que estão rezando agora conosco, e dos que rezarão mais tarde, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Por todos que ajudam a paróquia Sagrada Face Tours, por todos que rezam por nós, por todos que nos ajudam materialmente, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Por todos aqueles que nós somos obrigados a rezar, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pelas almas do purgatório e pela conversão dos pecadores, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pelo nosso país, para que não caia nas mãos do anticristo, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pelos desempregados, pelos que estão doentes nos hospitais, pelos que estão doentes em casa, pelos que faleceram hoje, e para consolo daqueles que ficaram, nós vos pedimos: Senhor, coloque suas intenções de oração diante de nosso Senhor. Todos, Senhor, escutai a nossa prece pelos católicos perseguidos no Brasil e no mundo em razão da sua fé e pelo fim da situação de pandemia, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pelo fim da situação de guerra e para que o demônio não crave suas garras nas nossas crianças, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que não caia sobre nós nem a fome nem a peste, e para que o Senhor abrevie o tempo da prova, voltando quanto antes, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pela nossa cura física e espiritual e pela nossa conversão, nós vos pedimos: Senhor, escutai a nossa prece. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor, abençoe esse dia que começa, livrai-nos das ciladas do maligno e protegei-nos dos nossos inimigos. Possam nossos trabalhos os agradar e o dia transcorrer em paz, sob o manto protetor de Nossa Senhora. Queremos oferecer as dores e as boas ações deste dia ao Senhor, pelas mãos da Virgem Maria, para as almas do purgatório e para a conversão dos pecadores. Amém. O Senhor nos abençoe e nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém. Tudo bom, meus irmãos? Deixa eu dar um aviso rápido para vocês, muito rápido mesmo. Olha, você que é da TV Nossa Senhora de Fátima, se inscreva no canal oficial da paróquia Sagrada Face Tours, porque às vezes o aplicativo aqui pode dar problema. Fazia tempo que não dava, mas ontem deu e hoje também deu. E aqui eu transmito para o Facebook ao mesmo tempo para o YouTube. Então vá para o YouTube, na paróquia Sagrada Face Tours, é o canal oficial, que lá eu uso sempre o aplicativo do YouTube. Uma vez ou outra dá problema, não está livre de dar problema, mas como são dois aplicativos diferentes, até hoje nunca deram problema ao mesmo tempo. Glória a Deus, né?
Então, quando o aplicativo daqui da paróquia do YouTube dá problema, tem o outro que está funcionando aqui. Vocês vêm aqui para a TV Nossa Senhora de Fátima. E quando a TV Nossa Senhora de Fátima dá problema, corre lá no YouTube, lá exatamente na paróquia Sagrada Face Tours. Na verdade, vocês têm que estar inscritos nos dois canais. Porque aí você tem um lugar para você correr. Quando acontecer de cair a live, que aí cai a live até voltar para você, você perde a oração. Então aí você já muda de canal. Tá certo? É pro bem que a gente fala. E, por favor, se inscrevam todos no grupo lá do Telegram, TV, Paróquia Sagrada Face Tours, Intenções de Oração da Paróquia Sagrada Face Tours. Se inscreva lá, que é para você poder receber as nossas notificações que estamos no ar. Vai entrar, então, 6h30 o exorcismo de São Miguel Arcanjo, 12h estamos de volta, e 2h30 também com o Terço da Misericórdia. Obrigado por estarem conosco. Bom e santo dia a todos vocês. Deus os abençoe. Salve Maria Puríssima, paz e bem. Ó Senhor, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Ficai conosco, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, Senhor.